Olá meninas, tudo bem com vocês? Cristina da Emanuel, sejam muito bem-vindas de volta aqui ao canal. E você que está chegando agorinha, sejam muito bem-vindas também. Meninas, coleção por emoção, aquela coleção exclusiva de modelos exclusivos que não vai ter mais reposição. E esse é o vestido Maia dentro da coleção por emoção, meninas, com uma saia bem ampla. Esse tecido é o tecido de tule. Olha que tule mais lindo, um tule perfeito, meninas. Forrado, tule todo forrado, estampado. Tá disponível para vocês do M ao Extra G. O Extra G veste até aí o tamanho 52. Então já pensa nele aí. Para um evento especial, um casamento, madrinha de casamento, formatura, noivado. Para ocasiões especiais, meninas. Vestido Maia tá disponível para vocês nessas cores que vocês estão vendo aí no vídeo. Estampas exclusiva, modelo exclusivo dentro da coleção por emoção, que eu falei para vocês já que não teremos reposição do modelo dos modelos da coleção por emoção. Olha só quanta estampa linda, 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 meninas. A saia dele é bem ampla, tem bastante tecido nessa saia aí. É aquele modelo especial que você já vai ter aí no guarda-roupa para as ocasiões especiais. Está disponível aqui no Emanuel Magazine. O link vai ficar fixo aí no primeiro comentário para você aí adquirir o seu modelo da coleção por emoção vestido Maia. Longos apaixonantes, meninas. Deixa aqui no comentário a estampa que você mais gostou, pra gente poder saber aí. Não esquece de deixar o seu joinha para fortalecer o canal e nos ajudar para que mais mulheres conheçam aí a Emanuel Magazine, meninas. Se inscreve no canal e ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo aí da nossa coleção Pura Emoção. Tem muita coisa boa vindo por aí ainda dentro dessa coleção Pura Emoção, meninas. Olha só quanta lindeza. Lembrando que esse vestido de tule, vestido Maia, tem elastano. Vocês sempre me perguntam se o modelo tem elastano. E o vestido Maia de tule tem elastano, sim, pode ficar despreocupada. Aí você consegue usar ele com uma bela sandália, um escarpão. É aquele modelo super especial. Disponível aqui no Emanuel Magazine nessas estampas linda, linda, linda. Printa foto do modelo e da cor de estampa que você mais gostou e manda pra gente no link que vai ficar fixo aí no primeiro comentário. É só printar a foto e mandar pra gente, meninas. Lembrando que o Emanuel é de São Paulo e eu enviei para todo o Brasil. Já imagina aí qual é o evento especial que você vai usar aí. O vestido Maia, caprichem nos acessórios, bolsa, colar, pulseira, brinco, um sapato bonito aí, um belo penteado. E com certeza você vai ficar lindíssima aí com o nosso modelo Maia. Estampas exclusiva, modelo exclusivo aqui da Emanuel Magazine. Última remessa, meninas. É um lançamento, nós não teremos reposição desse lançamento. Olha essa estampa que linda, toda no floral. Floral aí mais alaranjado. A manga do vestido Maia é aquela manga tipo princesa. Ele já vem no decote V, que valoriza aí todos os tipos de corpos. Olha que lindeza. E o forro dele é até lá embaixo, tá, meninas? Lindo demais.